estamos, desta vez, no Hotel Real Palácio em Lisboa. Organizamos hoje um evento corporate para todas as empresas que trabalham com o Grupo Hotéis Real. São empresas, umas que estão connosco há muitos anos e outras empresas novas que começaram a trabalhar com o Grupo. Vamos ver, junto de alguns parceiros, o que acharam do nosso evento hoje. Ana, queríamos saber qual é a sua opinião relativamente ao evento que está a decorrer hoje no Hotel Real Palácio em Lisboa. Bom, como sempre é um evento extraordinário, não poderia deixar de ser, cheio de surpresas, uma comida fantástica, muitas ideias para nós provarmos e experimentarmos e sobretudo com a grande equipa do Real a ser os nossos anfitriões, que isso é que é importante, sentimos verdadeiramente em casa. Os meus parabéns. Ana, e diga-me o seguinte, a comida, os stands, o que é que custou mais? O que é que para si fez mais sentido neste evento hoje? Bom, para mim o que faz sempre mais sentido nestes eventos é a equipa do Real, são as pessoas, porque sem as pessoas nada se realiza. Mas considero que estava tudo muito bem, muito bonito. O ano passado tive a oportunidade de estar num evento semelhante no Real Oeiras e achei que cada ano vocês estão melhores, cada ano há mais sucessos e é muito bom podermos estar aqui a partilhar esses sucessos convosco. O que é que está a achar do evento corporate este ano? Está ótimo, está ótimo, está muito bom, comida excelente, como é normal também nos vossos hotéis. Destaco em todos os sítios onde vou que a vossa comida não é a comida típica do hotel, portanto é uma comida que não tem nada a ver com uma comida típica do hotel e é excelente, os doces, as sobremesas, muito bom, muito bom. E a nível do conceito do evento, a animação, o que fomos buscar este ano, o que é que acha? Achei interessante, foi diferente, o ano passado tínhamos outra área, deram a conhecer também outro espaço do hotel, o que realmente é importante também, porque nem toda a gente tem essa parte aqui das reuniões, e acho que é bastante interessante também, para se conhecer o hotel. E os Hotéis Real, são o vosso parceiro principal? São, sem dúvida, sem dúvida. E também de férias minhas pessoais. Minha querida Manuela, quer que me diga o que é que está a achar do nosso evento este ano? Acho que o evento este ano está fantástico, é muito diferente nos moldes habituais, o espaço ótimo, a comida maravilhosa e a ideia foi ótima. Do evento todo, o que é que mais gostou? Digamos que foi o buffet, porque eu adoro comer. O vosso risoto é espetacular. E diga-me o seguinte, o que é que nós, Hotéis Real, representamos para si e para a empresa, para a Eurocer? É um parceiro com quem contamos, que está disponível quando nós precisamos de alojar cá os nossos convidados e colaboradores e esperamos continuar a trabalhar no futuro. Linete, bem-vinda, mais um ano. Queria perguntar-lhe o que está a achar do evento corporate deste ano. Um espetáculo, está muito bem organizado, está bem proporcionado o espaço, a comida é espetacular como é costume e a simpatia das pessoas, todas que tomaram parte deste evento. Impecável, 5 estrelas. Dos eventos que já participou, diga-me o que acha deste ano. Acha que melhorámos o conceito? Não? Seja melhor ou pior que o do ano passado, é diferente, mas bem diferente. Mas acho que são os dois positivos, não há distinção a fazer. Os Hotéis Real, o que são para si, Linete? Muito bom, e eu posso destacar um especialmente que é o Bella Italia, Vila Itália. E já estive no Santa Eulália, já estive aqui, só não conheço o de Oeiras ainda. Tem de ir ao Real Oeiras. Obrigada, Linete, por tudo. É um gosto trabalhar consigo. Obrigada.